Mário. De acordo com a norma ANSI B16.5, para tubos com espessura da parede T máximo de 7 oitavos ou 22,2 milímetros, o bisel deve ser de 37,5 graus, mais ou menos 2,5 graus, e face de raiz de 1,16, mais ou menos 1,32 polegadas, ou 1,6 milímetros, mais ou menos 0,8 milímetros. Para tubos com espessura da parede T maior do que 7 oitavos, 22,2 milímetros, mantemos as medidas de face de raiz, porém até a medida de 3 quartos, 19 milímetros. Fazemos um bisel de 37,5 mais ou menos 2,5 graus e o restante da espessura T fazemos um bisel de somente 10 graus, mais ou menos 1 grau. Isto dará um volume de solda menor e com menos tensões residuais na solda. As conexões de tubos são protegidos com tintas e carepas de laminação para não enferrujarem. Nós removemos essa tinta e a carepa de laminação, deixando a junta totalmente limpa. Veja agora como o bisel está bem limpo. Nós não utilizamos corte térmico, maçarico, para cortar este tipo de material, porque irá formar martensita na região cortada e deixará a junta fragilizada. Também para os biséis, não utilizamos corte por maçarico. Utilizamos aqui uma biseladora que fará o corte a frio. Conferimos o ângulo do bisel com o auxílio de um transferidor. 10, 20, 30 e 7,5. Nós fazemos um teste com líquido penetrante nos biséis. Isto é para verificar se há algum defeito no metal base antes da soldagem.
Após secarmos a lavagem, aplicamos o revelador. Em seguida, nós aplicamos um verniz antioxidante para os bisés não enferrujarem. Para os batoques que serão usados na montagem, nós cortamos eles de sobras do mesmo material do tubo, ou seja, A335P22. Nós utilizamos um gabarito chamado Hi-Low para alinhar os tubos pelo lado interno. Observe que aqui há um desalinhamento de 2,5 milímetros. Neste caso, a montagem está reprovada. Os tubos terão que ser montados novamente. Na montagem, também utilizamos o processo TIG. No local onde serão colocados os batoques, nós também fazemos um pré-aquecimento para não fragilizar o material base. O metal de adição para este material será uma vareta de 1/8 e especificação AWS ER90SB3. Esta é uma tocha comum com válvula padrão HW26. Nós vamos utilizar esta tocha que foi especialmente desenvolvida para soldagem em canteiro de obras. Veja aqui que a válvula que libera e fecha a passagem do gás de proteção, ela tem um formato diferente e dessa forma não tem nada atrapalhando a mão do soldador no punho da tocha. Veja como funciona este tipo de válvula. Basta girar 1/4 de volta e o gás está liberado ou fechado.
Uma outra característica desta tocha é que a cabeça dela é em aço inox especial, garantindo assim um tempo de vida útil mais longo em canteiro de obras. Aqui também vou utilizar esta pinça que não possui fendas e possui um contato elétrico no eletrodo de tungstênio, muito melhor do que esta outra com fenda. Fazemos um pré-aquecimento com temperatura de 200 a 250 graus Celsius e mantemos a temperatura de interface entre 250 a 300 graus Celsius. Aqui é o início da solda na posição 6 horas do relógio. Veja como é alimentada a vareta de adição pelo lado interno do tubo. A vareta toca suavemente a poça de solda. Ela não deve entrar dentro do chanfro e também não deixe faltar metal de adição na poça de solda. Estes óxidos que aparecem aqui é porque este material possui cromo e não estamos utilizando nenhum gás de purga. Na posição de 9 até 10 horas do relógio, a vareta de adição entra dentro do chanfro, porém somente a espessura do nariz, a face de raiz. Veja que agora a vareta está ligeiramente acima da poça de solda. Mais uma vez eu repito, estes óxidos que aparecem aqui é por causa do cromo existente neste tipo de material e porque nós não estamos utilizando nenhum gás de purga. Veja como esta tocha é leve e facilita bastante o movimento das mãos do soldador. Observe que o cabo não está enrolado no braço do soldador. Alguns inspetores de solda não permitem que um soldador faça isso. Veja agora através da lente escura da máscara. Na posição de 11 a 12 horas do relógio, nós mantemos a vareta de adição no meio da face de raiz, o nariz, para não dar excesso de penetração interno. Aqui temos o passe de raiz concluído. Agora vamos iniciar o passe quente.
Veja que o soldador muda a posição da tocha sem interromper o arco elétrico. Alimente a poça de fusão o tempo todo. Não deixe faltar metal de adição na poça de solda. Veja agora no topo do tubo, na posição de 11 a 12 horas do relógio. Aqui nós temos o passe quente concluído. Se os passes de enchimento com eletrodo revestido não iniciarem imediatamente após o passe quente com TIG, nós cobrimos a junta com uma manta cerâmica para a solda esfriar lentamente. Obrigado por assistir, graças por ver, thank you for watching.